tem um peixe aqui. Não. Ah, Antônio, cada cacetado, que não tem cabimento não. Mas o peixe tá tudo ali. Tá o que? Baixando? Eu acho que vai sossegar mais, não vai? Olha uma aí, olha uma, olha a outra, vai colher uma nova. Vamos dar pra dar a volta pra daí. Essa isca parecendo estar embolado. Aqui, Tony. Cortou. Uma puxada que deu. É isso que eu tô vendo, pô. Deu uma cacetada, parecia ter um baiaco. Aqui, Tony. É. Rapaz, não tem cabimento não. Não. Ah, não foi não, Tony. Foi onde tinha amarelo. É. Daqui a pouco. É por isso que eu falo. Tem que levar isso, tem que trazer. Ninguém sabe. É igual esse negócio de levar 2, 3 chumbos só pra pescar. Pra dar uma batida, né? Ah, você não vai acreditar não, pensa. Mas tem cabimento. Podia vir um outro maior, né? Tá com o outro aí, já tá fritura. É. Não. Ah. É só qualidade. Vai, minha filha, vai embora, vai.
Mas essa savagezinha, bicha, é bem atentada mesmo, bem que o pessoal fala. É, mas eu botei um trem aqui que pra fechar ele também. Só com alicate. Vai. Bora. Ah, não tem condições não, viu? Ih, ali. Aí é pra acabar. Não, é pra cá. Pode ir, pode desenrolando que eu vou. Olha. Mas a onda ali tá cortando de um lado para outro. Vamos ver se vem alguém aqui hoje. Não, né não. Época de maré cheia, né? Rapaz, ele vai ficar aqui a hora da maré. Do rebote. É.
isca não.